Salve, rapaziada! Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal. Deus abençoe a vida de cada um, galera. E ó, galera, se inscreve aí. Não. Quem for paneleiro, quem não for paneleiro também, galera, se inscreve aí no canal aí para dar essa força pra gente aí. E queria deixar um forte abraço aí pro amigo do Mário, não tô lembrando o nome dele agora, paneleiro profissional. Esse é paneleiro, galera. Olha só. Ah, tá de sacanagem, né? E também um recadinho para você aí. Prepara a pipoca porque eu tô chegando, galera. Vou fazer um vídeo para vocês aí, ó. É, tá bom. E ó, mostra aí, diretor, mostra aí. Então vem comigo. Comigo. Pode jogar longe, pode. É mais ou menos aí? Não. Era um pouquinho pro lado direito. Então já era. Não acredito que aqui não tem apoio nenhum pra me jogar? Uhum. Peguei nada? Não. Então já agora já era, eles vão embora. Pegou uma, parece. Tá dando zoom aí? Não dá pra dar zoom não. Tá, deixa assim mesmo. Aí, ó. Vamos soltar essa, só de primeira. Mais ou menos aí? Exatamente. Será que pegou? Será que dá pra pegou? Pegar aí? Pegou não? Pegou. Bateu. Pegou? Quer descer? Ah. Não sei! Vou descer, peraí. Arriscando essas vidas aí, galera, para mostrar para vocês aí. Galera, isso aqui é um pier, um deck. E a gente veio aqui para quê? Para ver se a gente pega alguma coisa aqui, ó. Acertamos cardume, hein? Cardumezão, hein? Eu soltei a primeira para dar aquela sorte, né, aquela. Ó, aqui, ó, já veio umazinha aí, galera, aí, ó. Aí o esquema que a gente fez foi o seguinte, eu tarrafiei aqui, a diretora olhou lá de cima, né, os peixes. Viu o cardumezinho, a gente tarrafiou. E eu peguei a câmera pra poder mostrar aqui, a puxada aqui pra vocês, beleza? Ó. Tá lá, tá lá. Será que fugiu alguma? Ó, verdinha, ó. Vamos soltar logo as verdinhas logo. E a tilápia a gente vai levar pra lá. Ó, foi uma. Outra verdinha aqui também, ó. Brasileirinha. Olha a brasileirinha, galera. Olha aí, ó. Soltar logo essa brasileirinha. E a gente vai mostrar pra vocês lá fora. Ó, foi, hein? Olha lá. E aí, ó. Aqui, ó. São três, hein? São três. Aí, galera, aí, ó. Lembrando, hein, ô moçada, não faça isso em casa, tá?
Isso que eu fiz aí, só para mostrar para vocês. Ó, essa aqui tá pequena. As pequenininhas a gente faz o quê? Pequeninha, como diz lá em Laguna, né? Pequeninha. Pequeninha solta. A gente solta, né, rapaziada? Mas essas verdinhas aqui, olha que verdona. Quase veio no meu pé aí. E vou te falar, né? Muito bom não, hein? Essa espetada dela aí no pé. Vou ser sincero com vocês, é muito complicada. Diretora, o que você acha? Vamos soltar as bichinhas? Vamos botar pra vida tudo? Não, vamos. Tá aqui, ó. Vamos levar essas aqui, minha mãe pediu o peixe. Ah, ela pediu? É. Ih, minha sogra pediu, irmão, já era. Tem como não, minha sogra que manda. Vamos lá, então vamos pegar essa aqui aí, dona Glória, ó. Aí, ó. Não soltei não, tá vendo aí, ó? Ó, que verdona, hein? Essa tem que mostrar, ó. Olha que verdinha, que coisa linda. Ó, acho que é macho, hein? Então, galera, da família do ciclídeo, ó. Aprendi a falar, hein, diretor? Ô, louco, velho. Ó, ciclídeo, ó. Meu irmão, solta, agora eu tô me sentindo uma pessoa muito importante. E essa aqui vai pra vida, né? Essa daqui é uma fêmea. Uma fêmea. Aí, galera, ó. Aprendemos até isso, hein? A família do ciclista. Ciclista, não. É o ciclista ali. Então, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos pra outro lugar. Vamos para outro ponto de pesca. Queria só mostrar para vocês a imagem aqui de Jacaroá, né? Uma obra da prefeitura muito linda aqui, ó. Um deck pier. É o quê? Deck ou pier? Deck. Então. E pier. Isso aí. Ó. Sei lá o que que é. Vou falar aqui com os paneleiros de plantão. Segue a gente aí, galera. Quem não for paneleiro também, já deixa aquele like aí, já compartilha. E já segue já de cara. Se não for um paneleiro, então, já sabe como é que é, né? Mete o dedo no like aí. Show? Vamos Por pra outro lugar? Tem que fazer isso? Porque aqui é o quê? Que aqui é prezada sempre, né, rapaziada? Vocês sabem disso. E vamos que vamos, hein? Que lugar lindo. Meu Deus. Fala, rapaziada. Então, a gente tá aqui na Ponte do Boqueirão. A gente vai encerrar essa pescaria aqui. Então, a gente foi num lugar bem inusitado aí, né? O nome desse lugar é chamado Jacaroá. Lugarzinho maravilhoso aí pra levar a família aí. Beleza? Então, a gente vai fazer o seguinte, galera. Ó, prepara a pipoca aí, porque a gente vai pescar aqui, ó. Isso aí, rapaziada, um forte abraço do Play. Vamos pra pescaria sem enrolação. Segunda parte, hein, galera, vambora, vambora. Boa, né? Agora meia hora pra fundar, ó. Fundou agora. Bom, aqui que você joga a tarrafa. Ó, ia. Ih, rapaz, tá doido aqui, hein? Ei, o bom daqui é que a gente joga a tarrafa, vai ali, bebe uma água, aí depois quando você voltar ela já tá no fundo. Aí a Alessandro lá pancando também na tilápia. Rapaziada, tô vendo aqui. O negocinho tá doido, hein? Primeira tarrafiada já assim. Ela já vem aqui já. Aí, olha aí, olha isso aí, olha isso. Olha isso. Olha pra baixo aqui. Já tomei a primeira espetada já. Nossa, aqui como é que tá verdinho? Timelapse aí, filho. Vou botar uma timelapse aí pra vocês rapidinho. Primeira tarrafada aqui na Ponte do Boqueirão. Mostra aí pra galera ver. Ponte do Boqueirão. Vamos que vamos. Vamos pra próxima aí. Ó, viu? Já tinha visto. Ó,
Olha lá, olha lá, viu? Olha lá. Vamos ali. Sei não, hein? Será que ficou? Ficou? Tomara que tenha ficado, né? Mas que eu joguei na cabeça dela e joguei. Aqui. Já, dá uma batidinha aqui, pegou o biguá. Pô, que isso, cara? Pegou o biguá? Peguei o biguá, hein? O biguá, hein? Eu sei quem é, ó. Tá um sambão pagodão doido aí também. Olha lá o biguá, apareceu lá, ó. Não, não é biguá. Será que era ele que tava aqui na tarrafa? É, não é. De lapada, hein? É. Lapada, hein? Eu vim em cima da tavatinha, cara. Só que ela não vem, hein? Que legal, já dá pra gente encerrar já. Chave de ouro. Mais uma aí. Forte abraço do Play aí. Vocês sabem que aqui é o seguinte, galera. É playzada sempre. Fica com Deus aí, rapaziada. Acabou.